Oi, tô aqui no Storyteller mais uma vez. Faz um tempo que eu, que, eu, que eu gravei isso aqui. Eu gravei todos os negócios que tinha, eu fiz uma série aqui na época. Só que saiu uma atualização um pouco recente, eu acho que esse mês, que adicionou outras coisas. E como vocês gostaram, e eu gostei muito de jogar isso aqui, vou fazer a atualização que eu acho. Talvez seja esse milagre? Ah, ó. Adicionou em cada capítulo mais coisa. Legal, legal. Então no primeiro capítulo é o um milagre. Vamos lá. Coração partido com final feliz. Quem não sabe esse jogo, você tem que montar a historinha, você bota o. O... o cenário, bota a pessoa. Enfim, tem que fazer sentido com a... com a coisa. Esse jogo é muito legal, mano. Por isso que eu tô trazendo ele de novo. Vamos lá. Coração partido com final feliz. Tá, o coração partido é porque ele morreu. Ela não sente nada por isso? Ele não sente nada que ela morreu. Tá. Ah, tá. Eles têm que se amar primeiro. Entendi. Eles não se amam ainda. Eles são a mas eles não se amam. Tá, ele vai morrer. Ela tá com coração partido. Pera, eu já joguei esse. E, ela... e ele ressuscita, né? Aí amor. É isso, coração partido com final feliz. Na minha cabeça eu já tinha feito esse milagre. Mas ok. Desalento. Rejeição de cônjuge. Mano, tem umas coisas novas aqui, mano. Parece. Tô meio confuso, sinceramente. Cemitério de animais. Lobisomem? Eu fiz isso aqui. Lobisomem? Ah, eu fiz. Vamos ver esse cemitério de animais. Mascote volta à vida para executar, vi... executar a vingança. Tá. Então, penhasco. O mascote tem que ser matado por alguém. Isabel, eu tenho que fazer alguém. Matar esse mascote aqui, mas como? Primeiro vai ter um romance entre a Isabel e o cachorro. Tá, não pode. O mascote volta à vida para executar a vingança. E não tem ninguém aqui para. Será que eles podem se matar? Será que eu boto... Ah, o cachorro lá, ó. O cachorro pode ser um amigo do homem Ai, que incrível. Daí o cachorro tá aqui E ela empurra. Ah, não, pera. Ela tem que Amar ele primeiro, ok Aí depois, ó, vai ter o um romance entre o cara E o cachorro. E ela vai ver, vai ficar puta E matar o cachorro ali. Aí o cachorro vai voltar E vai vir e vai expurgar Ela daqui. Nem prezei do último É isso. Tá, aquele ali eu realmente Não tinha jogado. Interessante É porque eu preciso de ponto suficiente para ir Pro novo capítulo, parece. Só que eles Adicionaram outras coisas também, ó. capítulo Final a cerimônia. Deve ter alguma coisa além disso ali agora. Se vocês quiserem, eu faço um outro vídeo também, né, mano? Porque eu gosto muito desse jogo. Vamos lá do começo, que é mais fácil. um ah, capítulo 2 mesmo. Ó. Desalento. Rejeição de cônjuge. Tá, casamento. Eu lembro de fazer esse aqui, mano. Ah, tá. Eu tenho que dar amnésia. Tal. Tá, Rejeição de cônjuge. Então, elas duas se casaram, aí depois eu dou amnésia pra ela. Aí ela casa com esse aqui. Depois ela tenta ir com a própria dela e ela rejeita. É isso. Entendeu? Ela namorava com ela. Ela teve amnésia. Aí ele pediu ela em casa Casamento e depois ela rejeitou a própria cônjuge. É, eu realmente não tinha jogado esse aí. Mas esse próximo eu joguei. Que é do capítulo. Eles adicionaram coisa nova nos capítulos já. Isso é interessante. Velhice, vamos lá. Cachorro idoso e triste morre feliz. Mantadinho no cachorro. Tudo bem que ele morreu feliz, né? Mas tá, amor. Vamos lá. Edgar e Cão. Não. Aí, ó. Eles se gostam muito. Que fofo. Ah, aí o eu... Entendi. Aí o, aí o cara vai morrer. Pronto. Ele tá triste agora. Agora é tempo pro cara. Ah, tá. Tempo já vai, já vai coisar o tempo. Aí agora o Edgar vai ressuscitar. Eles vão se reencontrar. Eles vão se reencontrar. E o dog vai morrer. Deixa eu botar o Edgar ali só pra ele sofrer mesmo. Porra, legal, mano. Ó, esses do começo é bem, é bem suave. Vamos pro próximo cap Ih, cara, eu passei demais. Capítulo 4, Assombração. Isobel é assombrado pro seu marido. Eles vão se casar, primeiramente. Depois. Não, depois eles vão lutar. Brigaram. Aí, como ela é maligna, ela vai pegar um veneno para matar ele. Aí, ele vai estar tá deitado aqui. Morreu, porque ela colocou veneno no vinho dele. Agora, ela vai tomar o um vinho e ele vai ficar aqui. Eles vão lutar assim? Tá, é isso. Pronto, Isobel é assombrada pelo seu marido. Pronto, ela matou ele, agora ele assombra ela. Nada mais justo. Ó, oh, capítulo 5, eu não fiz nada que é isso. Maldição. Maldição desfeita. Tá, floresta, bruxa. Ela não vai amaldiçoar ela, não? Tá, eles dois. Aí floresta, bruxa e ela. Não? O final tem que ser eles dois. Aí a bruxa amaldiçoa ele. Como que eu faço isso? Bruxa branca de neve não vai. Bruxa e ele. Ah, tá. Ele tem que se apaixonar primeiro. Depois eles se beijam. Aí ela mata ela. Tá, não entendi nada. Nada desse. Deixa eu só ver o um negócio, na real. Vamos ver esse capítulo... Esse último aqui, ó. Esposa Vingativa. Ah, tá. Já é dos final mesmo. Isso aqui vai ser complicado. Esse marido infiel é punido. Tá, casamento. Ele vai se casar com a bruxa. Aí, ele vai se casar... Não, não pode. Ele vai se beijar com a branca de neve. Ah, foda-se, ele nem ligou. Ela vê? Tem como ela ver isso aqui? Ah, o espelho. Pronto. O espelho vai contar pra ela. Aí, ó, contou. Beleza. Agora, na floresta, ela pode ficar braba com ela ou com ele. Não, com ele ainda tá ainda tá de boa. Marido infiel é punido. Tô tentando pensar como que isso vai acontecer. Como que ela pode ver isso aqui? Ele casa com ela, aí ele beija ela. Só que, que ela não vê ainda. Tá, ela fala com o espelho, vê que a branca de neve é mais coisa. Ah, aqui. Aqui, ó. Tá, ela se transforma na bruxa fodida. Aí ela transforma a branca de neve num sapo. Agora, vou botar a branca de neve e o príncipe. ele já automaticamente se beijaram aqui, ó. Ah, se ele se beija, ela transforma de volta. Tá, falou que era ela, transformou de volta. Tá, agora o que, que eu faço, mano? Espelho. Oh, ela viu agora Tá, ela viu que eles se beijaram Tá, agora é só eu botar ele na floresta com ela Que ela vai transformar ele num sapo, né? É isso, marido infiel é punido 46 de pra eu liberar o próximo, mano Cara, é muita coisa que eu tenho que fazer, hein? Hamlet Pequenaldo... Mano, Pequenaldo é o melhor de todos Pequenaldo assassina tio e vinga o pai Tá, o Pequenaldo tem que assassinar o tio dele Tá, família Sou seu pai, sou sua mãe Tá, Pequenaldo assassina tio e vinga o pai O pai dele vai ser o Verdenildo Não, aqui é o contrário Sou seu pai Verdenildo é o pai dele dele. Ele tem que assassinar o tio dele. Então, no caso, ele vai assassinar o Ravilson. Só que antes o Ravilson e o Verdenildo tem que brigar. Aí o Verdenildo vai estar tá aqui. O Ravilson vai empurrar. É isso. Agora ele tem que invocação. O Verdenildo vai falar com o Pequenaldo e o Pequenaldo vai empurrar ele. Pequenaldo assassina o tio e vinga, pai. É isso, né? Por mim, tá certo isso aqui. O verdenildo fala que é pai do Pequenaldo. Eles dois brigam. Ele mata o Verdenildo. O Verdenildo fala com o Pequenaldo e o Pequenaldo mata o tio. É isso, né não? Mano, tá faltando alguma coisa. que que é, velho? Ele aqui vai falar o que, pequenildo? Não, agora nada, né? Antes. Sou seu pai também? Tá, deixa eu botar. Sou seu pai, sou seu pai. Hum... Aqui? Oxe, sou seu pai. Hã? tá ele é meu irmão ele não é meu meu tio assassina tio e vingo tá ele pode ser um tio né nossa esse aí foi muito nada a ver tá não entendi porra nenhuma dá falta muito aqui para conseguir para a próxima Mas eu vou conseguir o expurgo, né três cabeças rolo você quer os do rei né então rápido não primeiro vai ter romance entre o rei e o cavaleiro e ele não gosta a rainha e o cavaleiro não gosta também e o barão gosta de ninguém ah tá eu acho que tem que rapitar primeiro a rainha o cavaleiro salva ela aí vai ter um Romance entre eles dois? E se foi esse cara? Tá. Ele captura ela mesmo. Aí ele vem e salva. Tá. Aí agora eles ficam de romance? Será? Tá. O rei vai ver, vai ficar puto. Daí agora ela vai executar. O barão. E agora tem mais dois a ser executado. O rei vai executar o cavaleiro. A rainha vai executar o rei. É isso. Podia ser ao contrário também? Podia. É isso. Esse foi ok. Foi fácil. Nossa, esse que eu não fiz nenhum, No Capítulo 10, tô confuso. Gênese. Medo de maçãs. Tá, julgamento. Não pode... Não pode comer maçã. Tentar. Comeu. Julgamento. Tá ela tá com medo de maçã. Ué. Nossa, tem muito pouco quadro. Oxi, nossa, eu botei, sem, eu botei sem motivo aqui Ah, tá, ela ficou com medo depois, entendi Nossa, foi sem querer esse Mas tudo bem, ela, ela viu que ele morreu Então aqui não vale como Matrix, ser é no próximo então Tá, legal, legal Punição, Deus fica feliz com todos Tá, julgamento, isso aqui é Deus, né? Não gosta de maçã, tenta, ele come Aí julgamento Ele mata, ela fica com medo Aí o bicho vai tentar ela, ela não vai querer A don vai ressuscitar e depois Ele vai ser tentado e ele não vai querer, tá se eu tirar isso aqui, ainda dá para contar a mesma história? Dá. Agora é só botar ele, eles dois aqui? É isso. O que que Deus uma marca, marca... Como é o nome disso aí? Um negócio de fazer uma roda lá que já... Ih, cara, eu tirei sem querer. É isso. Adão assiste seu amor morrer. Tá, amor. Adão e Eva. É, tentar. Eva vai lá e come. Deus mata ela. Tá, era isso só. Tá, vamos pro próximo. Vingança. Frederick se vinga. Nietzsche, Eva. What the fuck? É o Frederick Fried... É o Nietzsche. Friedrich Nietzsche. Como que ele vai se vingar? Julgamento. Eu vou botar o Nietzsche. Na real, eu vou tentar e o Nietzsche vai comer a maçã. Tá, ele não vai comer a maçã. Uma arma. O Nietzsche vai pegar, não. Será que é pra tentar a Eva e ela morrer na frente dele? Tá, pera. É isso mesmo? Só que tem um amor aqui, ó. Então ele vai ficar com a Eva. Aqui, ela morre. Agora ele pega a arma e ele. Mano, <laughs> Nietzsche matou Deus nesse jogo. Que porra é? Do nada. Matriarca, vamos lá. Rainha decapita todos os homens. Casamento. Ela só gosta dela mesmo? É, dela mesmo. Como que alguém vai matar alguém? Tá, ele pode matar ela porque ele é maldito, né? Então ele vai matar ela independente. Ok, ele matou ela. Aí ele rouba o, o negócio. Esse maluco que vai lá e mata ele. Não, não mata, né? Tá, vamos lá de novo. Ele mata a rainha. Aí na sala do trono, ele aqui pega. É, pronto, ele ficou no lugar da, da, da rainha. Aí ela pode executar ele por isso, talvez. Aí agora ela vai lá. Ah, não, ela precisa pegar o trono de volta. Trono. Ela. Ah, ela percebe que tá com cara. Será que ela pode casar com ele? É isso, eu acho. Ela vai casar com ele para pegar a coroa. Ó, ela tá sabendo já. Agora é só executar os outros dois. Vaza e vaza. Pronto. Rainha decapita todos os homens. Capítulo 7, resgate. A rainha é resgatada. Esse aqui vai ser fácil. Rápido, ele aqui. Rápido. Ele salva. E casa. Pô, esse aqui é muito fácil. E casa. E vingança. Só botar o cara aqui e a rainha aqui. Tá, isso foi muito fácil. Perdoar. Quem usurpou rece... O perdão é <laughs> um cachorrinho, mano. Rápido, o cachorro vai raptar a rainha. Mano, ele raptou a rainha e catou a coroa. Daí ele vai lá e solta a rainha. Ela vai lá e prende ele. Só que aí vai lá e solta ele. Pega o trono de volta e solta ele. É isso. Bichinho, mano, ele é só doido esse cachorro aí. Engraçado, tem um cachorrinho agora, mano. Fiz todos os sete também, quase que falta agora, dos novos. Aqui, ó. Capítulo 6 tem dois ainda. Prisão de homicida. Tá, ele quer matar sempre o cara. Independente, né? Tá, ele mata ele aqui, se sente remorso. Ah, ele vai contar pro cara? É isso. Foi mais, tipo, <laughs> subjetivo, né? Prisão de homicida, o título. Alguém é preso. Salão. Não, primeiro ele vai pegar arma para matar o cara. Salão, ele mata o cara. Não dá pra botar no olhinho lá? Tá, ele pode matar a mulher também. Ele mata quem ele quiser. Tá, ele matou o cara. Tá, ele conta pra mulher dele. Aí ela conta pro detetive. Ah, ele pode matar a mulher, ver a arma e depois prender ele, que é o único. Nossa, tô muito confuso. Pera aí. Não é nada disso. O mordomo devolve a arma. Será que ele consegue pegar, tipo, digital na arma? Aí, ó, é isso mesmo, tá? É isso. Não lembrava? Tá, é inocente. Alguém é preso inocente. Tá, ela pode pegar arma? Não. Será que o Duque poderia pegar arma? Ah, ele pode pegar arma, tá? Então ele mata ela, aí ele devolve, ele pega a arma, aí a arma que o detetive vem, vem a do, a do cara e já era. É isso, consegui as duas. O homem sido inocente aí foi preso. Um beijo e uma maldição. Ah, esse aqui, primeiro, ela pode só se transformar em bonita, daí eles se beijam, aí agora ela se transforma em feia. É rejeitada. E agora transforma ela em sapo. É isso. Tá, um beijo e uma maldição. Isso aqui foi fácil. Aquele maldição não tô entendendo, mano. Pequenaldo ganha um beijo. Beijo. Pequenaldo e bruxa. Ele não quer. Ah, talvez seja o sapo. Aqui ela vai lá e transforma ela em sapo. Aí agora será que ele beija o sapo? Não, na floresta ela vai contar pro Pequenaldo. Aí agora eles se beijam. É isso. Criada ingrata e príncipe salva Pequenaldo. Quem é a criada ingrata. Talvez. Se botar aqui de novo Ela não queira É isso Tá Ela ficou ingrata agora E agora o príncipe salva o pequenaldo Como que seria isso? Tá Não sei como que o príncipe salva o pequenaldo, mano. Mas tudo bem Não consegui uma audição ainda, velho Falta três Caralho Será que os três É os últimos que eu não fiz mesmo? Caralho Os três é os últimos que eu não fiz Hum Então eu vou ter que fazer Príncipe salva o pequenaldo Como que Tá Eu descobri que se tu Bota a bruxa Com alguém E ele rejeita ela Ela transforma ele em sapo Tá Agora eu Agora eu sei o que vai acontecer Ah E agora eu sei como é que faz a outra também? Primeiro é o espelho, mesma coisa. Aí ela vai transformar a Branca de Neve em sapo. Aí ela vai tentar beijar o... o Pequenaldo e ele vai rejeitar ela. Aí ela vai transformar ele em sapo. Aí agora é só confundir o príncipe. A Branca de Neve vai falar que é um sapo pro príncipe, só que ele vai beijar o Pequenaldo. É isso, o príncipe só é o Pequenaldo. Tá, agora eu acho que eu sei como fazer aquela maldição também. Aqui, ó, é só eu botar ela transformando ele em sapo aqui. Agora é só colocar a mesma coisa aqui. Branca de Neve príncipe, pronto. Tá, só preciso de uma, mano. Agora aqui, arrependimento. É isso. Adão assiste se morrer, se eu amor morrer por causa dele. Como é que eu fiz a Eva tentar ele? Tá, só ele morre ali. Daí ele ressuscita. Daí ele vai ser julgado de novo? Não, só que ela vai morrer. Como que não é isso? Ah, porque eles não são amor, mas é isso mesmo. Só tenho que mudar aqui e transformar eles em namorado no início. Pronto, cara. Tá, consegui. Fez todos. Ah, pra botar aqui, porra. O fim. Que maravilha da coisa essa Você criou. Com amor, ambição, intriga e vingança, provou que merece a coroa e título de storyteller. Chegada a hora de fechar este livro e pensar sobre as possibilidades do futuro. Ah, eu acho que tem outras fases, mano. Vai ter alguma coisa. Aí, ó, sabia? Aí, ó. Fases do cão. Só que nova, ó, tá vendo? Todas tem uma? Tenho aqui, ó. Fase do cão. Fase do cão. Tá. Vocês gostaram? Eu gostei muito do, do update. Eles adicionaram bastante coisa, só que eu não joguei as fases do cão ainda. Eu provavelmente vou jogar. Esperem o vídeo das fases do diabo aí. Nietzsche matou Deus nesse jogo. Que porra é.